Volkswagen lança Taos 2023 mais equipado e também mais caro. Confira todos os detalhes até o final. Somos do canal Ramiro X, mas antes disso peço apenas, se for novo por aqui, inscreva-se. Aqui apresentaremos tudo sobre o mundo automotivo. Amigo espectador, a Volkswagen oficializou o Taos 2023, que já tinha aparecido em novembro no configurador da marca. O SUV médio traz alguns equipamentos a mais na lista e já tinha recebido um aumento mês passado. Ganhou o ar-condicionado digital Climatronic Touch em todas as versões, o mesmo do T-Cross e Nivus. Já a topo de linha tem mais duas novas assistências à condução e o volante do Jetta GLI. A novidade para o Volkswagen Taos 2023 na versão Comfortline é mais simples. A fabricante trouxe o USB, tipo C, extra traseiro, chega também na Highline, e o ar-condicionado digital Climatronic Touch, o mesmo que estreou na Europa com o Polo e que chegou ao Brasil em 2021, equipando Nivus, Polo, T-Cross e Virtus. Como diz o nome, abandona os botões físicos para usar comandos por toque, além de ter um novo desenho para toda a interface. Será de série para toda a linha do SUV. Outra mudança para a versão Comfortline é que ela está somente com o pacote segurança como opcional por R$ 5.650, e que adiciona o controle de cruzeiro adaptativo, detector de pedestres e frenagem autônoma de emergência. No caso do Taos Highline, as novidades da linha 2023 são mais interessantes. Para começar, trocou o volante multifuncional pelo mesmo do Jetta GLI, com botões touch, algo que a própria Volkswagen disse que vai abandonar. A lista de equipamentos de segurança fica mais completa com a adição do assistente de estacionamento, Park Assist, e de permanente em faixa, Lane Assist. Como é apenas uma mudança de ano modelo, a motorização não teve qualquer atuação. Continua com o velho conhecido 1.4 TSI turbo de 4 cilindros, com 150 cavalos e 25,5 kg de torque, trabalhando em conjunto com a transmissão automática Tiptronic de 6 marchas e com conversor de torque. A tração é somente dianteira. Os opcionais são o teto solar, R$ 6.430, e a pintura em dois tons, R$ 8.020. O pacote de dois tons chamado Bitone foi atualizado, agregando agora teto solar panorâmico, além dos retrovisores e teto pintados na cor preto brilhante. O opcional está disponível para quatro cores externas, bege mojave, cinza índio, branco puro e prata perito. É claro, a Volkswagen aproveitou para reajustar os preços do Taos. A versão Comfortline subiu de R$ 178.020 para R$ 180.190, uma diferença de R$ 2.170. No caso do Taos Highline, o aumento foi de R$ 3.660, fazendo com que o SUV alcance os R$ 209.190, em comparação com o valor anterior que era R$ 205.530 cobrados em outubro. E aí, curtiu a novidade? E o que achou do preço? Comente, quero ouvir a sua opinião. Fica agora com mais vídeos, que aparecerão na sua tela final. Não esqueça de deixar seu like e compartilhar que nos ajuda muito, recomendando a mais pessoas que também gostam, fortalecendo nosso trabalho, incentivando a trazer mais conteúdo. Vou ficando por aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo.